pessoas, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, dentro de casa, se cuidando, lavando as mãozinhas, não podemos esquecer. Hoje é quinta-feira, dia de alegria, dia 30. Iremos falar um pouquinho de matemática e um pouquinho de história. Nós iremos falar um pouquinho da matemática. Vou pedir a vocês para pegarem o livro de vocês. Atividade de reforço. É apenas uma revisão. O livro de atividade de reforço, esse aqui. E vocês vão abrir para mim na página 23. Corre lá e pega o livro para mim. E abram na página 23. Vem dizendo assim: sequência numérica e ordem crescente e decrescente. O número 1 vem dizendo assim: observe a idade das crianças e coloque-as em ordem crescente. Tia, o que é a ordem crescente? É a sequência. Simples. Olha aqui, a idade das crianças. Vamos supor aí que tem criança com idade com 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos. Essa aqui é a ordem crescente. Quando ela vai crescendo, 1, 2, vai aumentando a quantidade. 3, 4, 5, ela vai crescendo. Ordem crescente. Tia Tamires, então o que eu tenho que fazer aqui? De um lado, vocês vão ordenar, colocar o nome na ordem alfabética, direitinho, ordem alfabética A, B, C, D, vocês sabem. E do outro lado, vocês vão colocar a idade. Começando, vou dar um exemplo aqui para vocês. Aí no quadradinho tem o primeiro. Vem escrito o quê? Ana. Vocês vão escrever lá. Ana no nome. E na idade. Quantos anos Ana tem? Que tá dizendo aí? Ana tem 2 anos. Vocês vão botar lá. 2 anos. E assim vocês vão fazendo os outros, ok? O número 2 vem dizendo assim: responda corretamente as perguntas. A primeira: quem está entre o 7 e o 9? Tia Tamires, como é que eu vou saber quem está entre o 7 e o 9? É só eu vir contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 e depois vem o 9. Então, quem está entre o 7 e o 9? Isso aí, quem respondeu o número 8 acertou. Só colocar lá a resposta, número 8. E assim vocês vão fazendo todas as outras perguntas. E por último vem dizendo: agora escreva os números encontrados em ordem crescente. Todos os números que vocês encontrarem aí, vocês vão colocar eles em ordem crescente. Sempre lembrando, ordem crescente é quando vai crescendo a quantidade de números, ok? Coloquem aí. Agora, nós iremos falar da história. Bora para a história? Pegando o livrinho de vocês de história, esse aqui. Abram para mim, por favor, na página 19. História, página 19. E vamos me acompanhar na leitura. Vem dizendo assim: a criança tem direito de brincar. Com certeza, claro que tem. Vamos lá. Brincar é uma atividade que todas as crianças adoram. Onde há criança, há brincadeiras. A maioria dos brinquedos e das brincadeiras que existem hoje foi inventado há muitos anos atrás por nossos avós e bisavós, como empinar papagaio. Quem sabe o que é empinar papagaio? Isso aí, quem respondeu pipa acertou. Papagaio, antigamente, é a pipa de hoje. O nome só mudou. Mas antigamente era conhecido como papagaio. Se você parar para você pensar, você for conversar com seu avô, com seu bisavô, com as pessoas mais antigas, você perguntar: avô, o que é isso aqui? Ia mostrar, eles vão dizer: isso daí é papagaio. Mas pra gente hoje é a pipa. É a mais conhecida como pipa. Uma brincadeira para todas as idades, em que as crianças e adultos se divertem construindo e soltando papagaio.
que é a pipa. Essa brincadeira foi criada na China e existe há mais de 2000 anos. Meu Deus, quantos anos! Ioiô, pular corda, brincar de roda, pegar vareta, peão, bola de gude, são exemplos de brinquedos e brincadeiras antigas que são utilizados até hoje. Podemos observar também que muitos brinquedos são construídos e reciclados com materiais que antigamente iam para o lixo. Observem aí a imagem. Estão vendo? Agora vamos passar para a atividade. Você já brincou com alguma brincadeira que foi citada no texto ao lado? Vocês vão me responder sim ou não. Tenho certeza que sim. E vocês vão dizer qual foi a brincadeira. No número 2 vem dizendo assim: assinale de que você brinca com seus amigos. Tem várias opções aí. Tem amarelinha, tem pular corda, videogame, bola de gude, ioiô, escorrega, peão, totó, jogar bola, boneca, boneco e peteca. Vocês vão marcar um X no quadradinho com o que vocês brincam com os amigos de vocês. No número 3 vem dizendo assim, esse número 3 é muito importante e é legal, que dá para você fazer com um adulto. Vem dizendo assim: pergunte ao seu responsável sobre as brincadeiras do tempo em que eram criança e compare-as com as suas de hoje. Veja se existe diferença. Aí vem dizendo assim na primeira pergunta: brincadeiras do tempo de infância dos meus responsáveis, dos responsáveis de vocês. Vocês vão pegar essa brincadeira e vão escrever aqui. E vão comparar com a brincadeira da infância de vocês de hoje. E vão escrever na linha de baixo. Ok? Fazendo sempre, prestando atenção, início de frase, letra maiúscula, final de frase, ponto final. Agora, eu vou estar falando um pouquinho pra vocês por que eu tô assim. Tia Tamires, porque você tá igual uma palhaça com esse negócio na cabeça. Não estou igual palhaça. Amanhã é dia 1º de maio, é dia do trabalhador. E vocês receberam em casa um joguinho da memória, que é esses daqui, ó. Espero que vocês se divirtam e brincam com o papai, com a mamãe, com quem vocês quiserem. E mande foto pra gente. Aqui tem as profissões do professor, tem do garçom, tem do dentista, tem do médico, do advogado e do bombeiro. São as profissões muito importantes, porque nós trabalhadores também merecemos o nosso dia, né? E o dia foi reservado pra gente o dia 1º de maio, entendeu? Espero que vocês gostem da nossa aula. Eu hoje aqui, ó, tô como enfermeira. Por quê? Tô representando a classe da enfermagem, que hoje em dia está sendo muito importante a respeito desse Covid, está ajudando muitas pessoas, salvando muitas vidas, então hoje em dia eles merecem, ó, o nosso aplauso, entenderam? Por isso que hoje eu estou assim, entendeu? Espero que vocês gostem, se divirtam, entrem na brincadeira, tirem foto, mandem para a Tia Tamires e ó, um beijo, até a próxima!